queridos, a mais um episódio de Naruto Jed Adon, essa série aqui que vocês gostam pra caramba. Então vai deixando muito like, se inscreve, ativa o sininho que isso é muito importante. Lembrando, tô postando essa série todos os dias. Então clica aqui no card para lá e confere, tá bom? Gente, é hoje que a gente vai estar fazendo uma coisa que provavelmente vai ser maligna. Vem comigo todo mundo, vem comigo. Ai, eu espero que o Naruto não tenha descoberto nada. Porque a gente vai chegar lá, vai ler a cartinha dele. Se ele tiver tudo de boa, a gente vaza da vila hoje e vai ver nossas paradas, entendeu? Vem, chega todo mundo aqui. Fenex, cadê você? Cadê o menino? Cadê o Fenex, gente? Cadê o Fenex? Vermelho! Aqui, ó. Ele que isso? Tava lá na aldeia da areia, dando rolê. Por que você tá com essa máscara? Ah, eu achei largada ali no chão. Meu Deus. Quem é pra você? Meu Deus, eu não quero não, pode pegar. Eu pego, obrigado. Gente, é o seguinte, peraí. Eu quero. Deixa eu só ver uma parada aqui, deixa eu ver só uma parada aqui, peraí. Gente, não tem nada. Gente, não tem nada. Nada, não tem nada. Tem nada. Ih, Rokage, ô, Johnny. Oi. Que foi? Olha o que eu descobri. Calma aí, meu filho. Calma aí, 2 segundos. Não! Eu tô pegando... Deixa o Tobi em paz. Deixa o Tobi em paz. Eu tô pegando aqui umas paradas que, como eu não vou voltar mais aqui, é melhor levar, né? Melhor levar. Pera aí. Onde é que a gente vai? Esqueceu agora? Tá se fazendo de cínica? Eu tava na aldeia da areia, uai. Ah, mas você sabe o que a gente vai fazer, sabe? Não sabe, não? Ah, a gente eu que não sei, Johnny. Ah, cala a boca! A gente vai sair da vila pra dar um passeio. Passeio. Ah, isso aí? Passeio? Passeio. Ah, tá. Tá bom. Peraí, gente. Eu quero deixar uma parada que eu descobri, Johnny. Peraí, menino, que a gente já testa essa parada. Vem pra cá pegar seus itens aqui no baú. Perde. Vou pegar, calma. Pronto, já peguei. Já peguei tudo que eu queria pegar aqui, gente. Deixa eu ver se tem mais pra pegar aqui também. Chakra. Não, tem não. Tem sim, pega esse aqui. O Dilco. Foi pra aqui do lado. Meu Deus, gente. Você vai destruir a vila assim, meu. Ó, já peguei tudo aqui. Vocês já pegaram tudo aí já também? Não. Eu peguei tudo que eu tinha aqui, ó, Johnny. Gente, cadê os mangue aqui, o Sharingan? Alguém sabe onde tá? Hã? Essa parada aqui, não. Mano. Aqui, ó, nesse baú aqui, ó. É, tá no aqui embaixo. Meu mangue aqui, o Sharingan tá aí? Meu mangue aqui, o Sharingan tá aí? Eu tinha alguns, eu não sei se é do Shisui. Eu tinha vários aqui, na verdade, tá, né? Aqui, ó. O de Itachi tá no meu olho. Aqui, no do baú. Shisui. Tinha... Ô, lasqueira, pera aí. Tem do Shisui. Deixa eu ver aqui. Mano, tinha que ter outro aqui. Cadê o do Madara? Cadê o do Zazu? Cadê o dos negócios? Eu tô com o do Itachi, Tá, ó, vamos guardar essas paradas aí. Agora vamos, gente. Vamos. Vem, Johnny. Calma aí, Johnny. Ah. Eu quero mostrar um negócio. Que? Olha isso aqui. Pro céu. Ah, esse você já tinha feito já. Eu vou ter que deixar o Tobi aqui. Que Tobi? Bora logo. Quem me matou? Quem matou? Foi a Cocô? Que Cocô foi grave? Isso, Tobi, mata ele, Tobi. Vamos embora. Vem, Fenex. Se eu não me engano, é pra cá, filho. Vem cá, todo mundo. Segue o pai. Bora. Tchau, Tobi. Foi bom de bora. Conhecer. Chega mais, galera. É aqui, ó. Bora. Aqui na frente que eu vi a torre, naquela hora. Lembra da torre que eu falei? Olha lá, gente, a torre! A torre ali! Meu Deus! Tá tão longe. Calma, não vai na frente assim, não, burro! Ai, desculpa, gente. Para disso. Tô muito rápido. A gente não sabe se o cara tá aqui ainda, pera aí. Ei, pera... Volta aqui, menino. Pra que você vai assim na frente? Eu criei, menino. É o poder. Que poder. Mas você tem certeza, Johnny? Você viu ele ali? Eu vi ele aqui, filho. Não sei se ele tá aqui ainda. E se ele não aceitar a gente e querer matar a gente? Filho, eu sei lá também, né? Se ele não aceitar a gente vai ter que lutar contra ele. O Naruto nem sabe o que a gente tá fazendo, né? Então, compensa. Ele sabe, ele Ô, pega Johnny, ali em cima, ali. Que é aquilo ali em cima? Ah! É ele, gente, é ele! É ele que eu tava falando! Ei, moço, desce aí! Torre? Eita, peste, desceu. Eita! Ai! Ó, Fenex, esconde a máscara que você roubou dele. Esconde a máscara! Isso. O que vocês estão fazendo aqui? Então, moço, a gente tá te observando. Primeiramente, calma aí, quem é você? Então, moço, como ele tava querendo dizer, somos... Você tá acabando da aldeia. Calma. Então, como a gente ia dizer agora, somos renegados da aldeia da Folha. E a gente te viu aqui, a gente te observou aqui, né? E a gente viu o seu manto e a gente sabe quem você é. Você é um membro da Kasuki, não é? Eu? É.
para perto de dropar o negócio pra ele. Tá, primeiramente, você é da aldeia da Folha. Somos da aldeia da Folha. É. Então você saiu da aldeia. Eu sou da areia. Sim. Ninguém te perguntou. Ele é da Folha também, essa parte que... Não, tudo bem. Ele é da Folha ou da areia? Da Folha. Tá. Mas vocês querem o quê? Entrar pra Katsuki? A gente quer entrar na Katsuki. Não é tão fácil assim, né? Vocês sabem. Eu não sei como é que funciona. Nunca me alistei nesse negócio. Como é que a gente se alista? Então, você não se alista. Você tem que demonstrar que você é forte o suficiente para entrar na Katsuki. Tá, e como é que a gente demonstra isso? Você não tem nenhum conjunto? Olha aqui, meu filho. Vou mostrar pra você aqui, ó. Então, eu tenho primeiramente o Byakugan dourado, que é quase do Otsutsuki, entendeu? Olha aqui, tá vendo? Uhum. Aí eu também tenho aqui, ó, esse estilo madeira do dragão de madeira, tá vendo? É meus poderes, tô mostrando meus poderes pra você. Tá. Eu também tenho aqui o Mangekyou Sharingan do Shisui, tá vendo? Saquei. Eu também tenho aqui... o Oito Portões, que nem meus amigos, olha aqui. Na verdade, tá 7. Já evolui pro 8, tá, entendeu? Então, seus amigos têm quase a mesma coisa que você, ou não? É, quase a mesma coisa, eles têm. Quem é mais forte aqui, só pra saber? Eu tenho o Suzano. Gente, você não tem cara de ser forte, eu. Olha eu. Sua cara, menino. Você ganhou uma vez, eu ganhei várias vezes. Eu sou o mais forte, mas eu deixo de onde ganhar, entendeu? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma lutinha. E aí, se vocês conseguirem pelo menos me bater um pouquinho, tá ligado? Aí eu deixo vocês passar aqui. E se a gente te matar? Não vai matar. Ele quer morrer, é que a gente é muito forte, entendeu? Não vai matar, tenho certeza disso. Tá bom, né? Ele disse que a gente não vai matar ele, gente. Calma aí, pode ir com tudo? Pode ir com tudo. Ah, pode ir com tudo? Meu Deus. Pode ir com tudo? A gente vai matar ele, Johnny. Vai. Tem certeza? Faz a contagem aí. Tá. 1, 2, 3, pode vir. Vai, gente. Mano, ele trouxe o Susano ao perfeito. Meu Deus! Meu Deus! Esse é o perfeito? É o perfeito! Bota aqui, passarinho! Desculpa! Desculpa! O que aconteceu? Volta a vida! Se pelo menos me der um tapa... Eita! Eita! Tá bom! Vem cá! Calma, que é isso? Aqui! Funcionou, demos o tapa. Você sabe que eu não morri, né? Eu pensei que você tinha morrido. Eu tô na minha dimensão Kamui. Você foi pra dimensão Kamui, entendi. Exatamente. Entendi. Tá, então, gostei, só não gostei de quem morreu. Quem morreu ali? Fenex, Billy e Tuck. Eu não morri, não. E quem te matou foi o Billy. Foi o Johnny que matou. Mata esse louco aqui também, ó, que tá fazendo merda. Como esse menino ousa me bater? Quer ver, ó? Pronto. Não foi eu, não! Ele morreu também. Ah, é? Miserável, eu tava destransformado. Esse aqui tá me matando, ele fica me batendo, esse menino aqui, não ó. Não sou eu, não, é esse aqui, ó. Cadê o da testa gigante? Aqui, ó. Não, tá. Ó, deixa eu falar aqui, deixa eu resumir. Quem é o líder, gente? Só pra eu saber aqui. Tá, ó. Eu sou o Hokage da semana. Que Hokage? A gente é renegado, burro. Sou eu, líder. Ó, deixa eu resumir aqui. Tá, vocês passaram. Porém, vai ter que ter alguém pra liderar a equipe, tá ligado? Porque a gente divide em equipe, entendeu? Como o Itachi vai com o Kisame, ele lidera, entendeu? Tem a equipe do Pain também, vocês sabem quem é o Pain, né? Você é o ninja mais procurado de todos. Sim, exatamente. Sai daqui, menina. Matou. Então, um de vocês vão ter que liderar, então aqui, ó, vou dar um manto pra cada um de vocês, tá? Eu primeiro, porque eu sou o líder, obviamente. Eu quero o esmalte preto. Aí depois. Depois eu passo pra você. Pronto, olha isso! Coisa. Meu bandido é renegado! Me fizeram capturados! O que foi, Fenex? Que você quer perguntar? Tira esse modo aí, não. Gente, pra gente. Eu perdi pra o pra gente conversar aqui, coisa, pelo amor de Deus. O que é que você quer perguntar pra ele, Fenex? Diga. É que assim, a gente vai capturar Biju, vai. A gente vai capturar Biju? Sim, vocês vão capturar Biju. Mas qual é o nosso primeiro Biju? Qual é a primeira missão pra gente? Uma primeira missão pra vocês? Deixa eu ver. Vocês sabem a Vila da qual é o nome? A Vila da Terra, né? Sei. Preciso que vocês capturem o Son Goku. Ah, então, eu acho que essa missão aí, a gente pode fazer, mas ó, de agrado aqui, ó. Quero dar esse aí pra você, ó. Como a gente entrou agora. Ah, é o... É um pouquinho do chakra do Isobu. Um pouquinho do chakra dele. Entendeu? Estamos contratados? Sim, estão contratados. E como é que a gente recebe as missões?
Bom, é. Eu acho que. Você. Ó, é a cada dia que você fizer uma missão, vai ter um bilhetinho pra vocês avisando onde vocês devem ir. Tá, mas. Vile, onde que a gente fica solto no mapa ou tem uma base secreta? Bom, tem uma base. Só que aí. Eu vou passar a localização pra vocês depois, entendeu? Tá depois bom. Eu passo a localização pra vocês. Tá bom, foi, entendi. Então a primeira missão é na aldeia da. Da pedra. Da pedra pra pegar quem? Ah, o Son Goku. Son Goku, entendi. A gente tem força suficiente pra isso. A gente tem força, a gente vai conseguir, não é, gente? Sim! É. Todo mundo, um, calma dois, aí. Três, renegados, vai! Um, dois, três, renegados! É isso aí, somos renegados. Ô, Johnny, ele é mais forte que nós quatro, por que, que ele não vai lá pegar? É porque ele deve ter mais missões, burro. Você tem missões, você é muito ocupado, não é? Sim, eu sou muito ocupado. Mas tem também, nada, ele tá preguiça de fazer as coisas. É também porque eu não preciso ir lá, entendeu? Você que deve ir, você é um servo. Você nossa, é o líder? É não, líder. Mas estou acima do seu nível, entendeu? Exatamente. Ah, estamos entendi. Acima dos seus níveis, tá? Tchau. Entendi. Tá. O Johnny. O que foi, Fenex? Vem cá. Ele tem um sabre de luz, eu tenho medo daquele sabre de luz. Então, esse sabre de luz dele deve ser muito perigoso. Mas não tem mais nada pra fazer, não? A gente já fez o que a gente queria fazer, entendeu? Não, eu vou indo. Mas antes disso, ó. Vai precisar de outro manto, vai precisar de outro manto. Me dá outro manto. Não, então, relaxa. É só pra ele ficar ligado mesmo, porque esses meninos desaforados eu não gosto não, entendeu? Ah, tem que matar mesmo uma peste dessa. Tem que matar aqui, mesmo. Ó. Mata mesmo. Ah, obrigado. Mas não fiz nada. Fez sim. Tem que entender, tá ó. Existindo. Ó, Akatsuki acima de tudo, entendeu? Adeus. Sim, acima de tudo. Tá, gente, agora que ele foi embora, eu quero falar com vocês. Mesmo? Vem cá todo mundo. Tira esse moto aí, Felipe, pelo amor de Deus. Ele foi embora, né? Foi. Tá. Tira esse bode aí, menino. Pelo amor de Deus. Tá, ai, é o seguinte. Desculpa. Tira essa arma da mão sushi também. Dele, tira vou essa fazer arma sushi. Da mão. Tá, gente, é o seguinte. A gente entrou na Katsuki, mas nosso objetivo não é dar todas as bijus pra Katsuki. Nós teremos que conquistar as bijus pra gente, entendeu? Nós vai dar um pouquinho do chakra das bijus pra eles, só que o poder máximo vai ficar pra gente testar todos. Tira isso aí, menino. Tá maluco, é? Meu querido, é estilo. Que estilo, cheira, não combina, meu. Você tá de Kazekage com a roupa. Tem um chapéuzinho melhor que esse, depois a gente usa, entendeu? Tá, então o objetivo da gente vai ser o seguinte. Vai ser atrás dessas bijus, pega metade do chakra, dá pra Katsuki, fala que a gente não conseguiu nada, e a outra metade fica pra gente, entendeu? Entendi. Então a gente vai ficar mais forte que a Katsuki, exato. É isso? Exato, a gente vai criar outra organização depois. Por enquanto a Katsuki é só um disfarce, oi. Uma dúvida, é sobre o Billy. Como é que ele tá enxergando? Isso que eu ia falar agora. Eu não tô enxergando nada. É por causa desse zóio dele que é embaixo. É, o Billy nasceu com probleminha, né? Ah, para com isso. Olha aqui agora, olha aqui como o pai fica. Em vez do Son Goku, olha isso. Em vez do Son Goku, vamos atrás da Tio Mei, que já tá ali perto. Não, vamos cumprir as ordens dele, porque eles veem que a gente tá saindo do eixo, vai ficar complicada a situação pra gente, entendeu? Mas vamos lá, gente, viramos na Katsuki, comenta aí embaixo o que a gente deve tá fazendo, tá bom? Porque agora a Katsuki está com a gente. E depois a gente vai sair da Katsuki, né? Quem sabe, né? A gente faz outras coisas aí depois. Mas é isso, gente. Viramos renegados. Naruto, me desculpa, mas agora estamos em outro clã, tá bom? É isso, gente. Um beijão, um abração. Eu, falouzão. Até amanhã com mais um vídeo. Tchau!